Fala galera, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, esse canal Nerd React. Eu sou ele, então já deixa aquele like, compartilha, se inscreve e ativa o sininho. Só bora Flashbeats, rap do Falcão 2, Cobra Kai, o novo campeão Flashbeats Produção 3. Só bora galera, é o rap do Falcão 2, mano. Alguém tem dúvidas que o Falcão é o personagem favorito de Cobra Kai do Flashbeats? Eu não duvido, porque já não sou dois. E mano, pela letra, pela entonação, pelo jeito que ele canta o primeiro rap do Falcão, a gente sente que ele tem uma preço, tem um apego especial no personagem. Ainda mais aquele refrão lindo e maravilhoso. O que uma cobra faz? O que uma cobra faz? O que uma cobra faz? Ela desvia. E o que um cobra cai faz? Ele ataca e não hesita. O que o cobra cai faz? O que uma cobra... Não. Buguei! Ataca o inimigo... E bug, nossa, mano, eu escutei com a música umas 300 mil vezes, mas faz um quê? Um mês que eu não escuto com a música, então... Mas vocês sabem, mano, aquele refrão não sai da cabeça, ficou umas duas semanas na cabeça. Ai, o que uma cobra faz, ela desliza, e o que o cobra cai faz, ele ataca e não hesita. O que uma cobra faz, dá o bote no perigo, e o que o Falcon faz, acaba com o inimigo. Eu lembrei agora, tentei falar devagarzinho, mas tive que cantar, porque senão não lembrava da música. Só bora, esse refrão tem que ter. Essa referência tem que ter nessa música, Flashbeats. Eu vou cobrar, hein? Eu quero ver essa parte, nem que for só um pedacinho aqui nessa música. Só quero ver. 4 minutos e 24, só bora arrumar os 15k, galera, por favor. Estamos chegando nos 3, bora 14, 15. Fechou, fechou, fechou. E roda a vinheta. Só bora, galera. Rap do Falcão 2 Cobra Kai. Bora, Flash. 1, 2, 3 e play! Mano, acabei a temporada nova e já que era outra, mano. Você é louco? Ou série boa? Vai ser o arco de... Já mostrando já da temporada nova hoje. Olha isso, mano. Tem até um Falcãozinho de fundo, mano. Vai se ferrar. Scar, Nedish. Apenas um garoto com problemas toda hora. Nerd deficiente, sofria bullying na escola. O resto já sabe, por isso eu decido deixá-la guardada. Quando eu entrei pro dojo Cobra Kai, percebi que minha vida inteira foi mudada. Fiz novas amizades, isso é bom, mas perdi as verdadeiras que eu tinha. Me tornei forte, ninguém mais zombava, todos me agitou, agora me temiam. De acordo com o tempo, eu fui percebendo que o Cobra Kai se tornou inimigo. Ao ponto de fazer ser tão idiota, de quebrar o braço do melhor amigo. Nossa. Não importa qual a circunstância, prometo que o Cobra Kai vai pagar. Seu turma convoca pra casa de hora, garanto que eu irei quebrar. Moleque, saia desse dojo a tempo, aqui nessa escola cê não tem moral. Cabelo roxo, só prova que Falcão permanece ainda bem mais radical. Encurralado, o que será que eu posso fazer? Mano. Covardes lixos, vocês ainda vão se arrepender. A insegurança, a tristeza e a humilhação. Volto fracasso e da minha alma foi morto o Falcão. Me desculpa, meu sensei. Me desculpa, minha guido. De nada mais aqui sei, nem mesmo uma merda que agora eu sou. Antes eu pensava que eu era forte, mas foi passageiro, um momento de glória. E agora voltei a ser um fracassado, garoto do lábio voltou pra essa história. Me desculpa, Falcão, Dimitri, você não é um merda que eu fiz pra você. Não quero mais poder, sair da minha carai. Casa, só quero esquecer a merda do karatê. Presa de Yaga ou Miyagi-Do, isso já nem importa mais pra mim. Eu mereci sofrer tudo isso por todas as merdas que eu fiz no fim. Eu vou voar assim como um Falcão. Me equilibrar internamente com Miyagi-Do. Agora me tornei um novo campeão. E finalmente eu sei quem agora eu sou. O cara que vai quebrar todo mundo. Acerta o primeiro com o Cobra Kai. Vai me equilibrando com o tudo. Presa de Yaga daqui também sai. Eu me desperto toda a paz interior dentro de mim. Eu sou Falcão, o mais forte então. Todos saberão quem que é o novo campeão. Bora. Aqui foda, foda. No final de tudo eu pude absorver tudo aquilo que disse pra mim. Mudando o estilo do meu karatê, as minhas bobagens coloquei um fim. E aqui tô lutando com cocotela pra ser campeão desse novo torneio. Mas percebi que pra poder vencer eu preciso voltar acertando primeiro. No tatame, força e vontade seguindo o instinto. Novamente vou enfrentar Miguel, finalmente eu encontro um oponente digno. Não pega leve, amigo, mas acidente acontece parando a luta. Você desistiu pra não lutar comigo, avancei pra final e vou vencer mais uma. Agora Rob King, foi assim que eu aprendi. Sensei pode deixar ele aqui comigo, pois irá pagar pelo que fez a mim. Ele sabe os meus golpes, não existe no porto, foco tá de volta. Me derrota nessa luta, sabe que você não vai. Eu me aqui tô contigo, aqui não funciona. Vou te mostrar o verdadeiro Cobra Kai. Vou voltar, acertar primeiro, mas assim já firme com o bote. Caralho! Certeiro.
chão. O Falcão nunca morre. Eu serei o campeão. É, quebrar a cara do meu avô. Vou te quebrar, o primeiro golpe eu que vou acertar. O seu Cobra Kai aqui é muito fraco. Não pode comigo aqui se comparar. Você pode até saber todos os meus golpes do Miyagi-Do. Mas fui eu que venci a carcaça de cobra. E me tornei muito mais radical de mim. Você jamais tirará essa vitória. Tiro que mano vai, não me amedronta seu boss. E é pra dar medo, tá tudo a morte no meu peito. Carregando o Falcão nas costas. Mesmo cansado eu não vou ao chão. Conheça toda a força do Falcão. E o golpe final aqui será dado mostrando quem é o novo campeão. Eu vou voar assim como um Falcão. Me equilibrar internamente. Agora me tornei o novo campeão. E finalmente eu sei quem agora eu sou. O cara que vai quebrar todo mundo. Acerto primeiro com o Cobra Kai. Mas aquele plano com o tudo. Mas assim a queda aqui também sai. Também desperto toda a paz interior dentro de mim. Eu sou Falcão, o mais forte então, todos saberão. Quem que é o novo campeão aqui? O cara que vai quebrar todo mundo. Acerto primeiro com o Cobra Kai. Mas aquele plano com o tudo. Mas assim a queda aqui também sai. Também desperto toda a paz interior dentro de mim. Eu sou Falcão, o mais forte então, todos saberão. Quem que é o novo campeão aqui? Foda essa vitória dele, mano, foda. Galera, mano, o Falcão é um personagem que eu gosto muito. Ele não é meu favorito, galera, porque eu tenho esse grande coisa aqui. Eu gosto muito dos outros personagens, mas eu sempre acaba sendo um pouquinho voltado pro protagonista. Menos no caso de Naruto, porque Naruto, embora Naruto seja meu personagem favorito de todos os animes, e na obra de Naruto em si, o meu favorito de tudo é o Itachi, não sei porquê. Mas na maioria dos animes eu sempre pendo pro lado do protagonista. Se bem que, nossa, galera, tá mudando isso, porque em Kimetsu, o Tanjiro e o Zenitsu tá pau a pau. E olha lá, talvez eu goste até mais do Zenitsu, hein? Mas mesmo assim, o Tanjiro é foda pra caramba. Eu gosto dos dois quase igual. A mesma coisa aqui, galera. Aqui a gente sabe que os protagonistas são o Miguel e o... E o outro carinha, ó, esqueci. Caralho, galera, hoje eu tô bugado nas memórias. É o Miguel e o outro carinha lá. E o Rob. É o Miguel e o Rob são meio que os protagonistas. Um protagonista e outro antagonista. Mas a gente sabe que são ali, os caras ali. Mas a gente sabe que tem sempre um personagem que pode não é o protagonista, mas é quase tão protagonista quanto eles e às vezes até se destaca em tem momentos. Mesma coisa, Jujutsu Kaisen, que a gente viu o Todou, foda pra caramba, lutando com o Itadori lá, com o Todou, mano, chegou tipo assim, um tanque de combate ali. A gente vê até em outros animes mais recentes, tipo assim, mano, tem vários animes aí que vê personagens que são brabo, e tão brabos quanto protagonista, tá ligado? E não chegam a ser protagonistas. Mas é isso, mano. O Falcão é um desses, mano. É um dos caras que ele bate de frente ali com todo mundo. Tá no nível ali do Miguel. Pode não tá de igualado, mas, mano, tá muito próximo. E tem uns momentos que, na história, faz com que ele jogue ele lá em cima, tá ligado? E é isso. Espero que gostado do vídeo, mano. Flash Beat não decepcionou. Não teve o refrão exato, porque foi até bom. Pra não ficar muito igual, pra não ficar só reaproveitar um pedacinho da música passada dele, ainda bem que não teve isso, mas a referência tinha que ter. E foi, teve a referência no mesmo ritmo, na mesma métrica, adaptado certinho naquele pedaço, uma coisa linda. É isso, espero que tenham gostado do vídeo, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho, rumo aos 15k e falou!